Fala galera, hoje eu vim apresentar pra vocês uma super receita, a pizza de berinjela com bacon, tá bom? Vou estar precisando dos meus ingredientes pra gente estar seguindo a receita, ok? Pessoal, aqui eu tenho fermento de 10 gramas, seco biológico, 2 copos de farinha de trigo de 200 ml, os dois é 30 gramas de farinha de trigo equivalente, ok? Meia colher de sopa de sal, uma colher de sopa de açúcar, um ovo. A farinha para a gente sovar a massa. Aqui eu tenho 200 ml de água morna, mas eu não vou usar essas 200 ml, tá bom? Tenho meio pimentão cortado em fatia, meia cebola cortada em fatia, e aqui eu tenho uns 10 dentes de alho, ele é assim, ó, fatiado, tá vendo? Certo? E tenho duas berinjelas grandes, tá bom, pessoal? Mussarela ralada, 200 gramas. 200 gramas de bacon cortado dessa maneira assim, tá vendo? Aqui eu tenho meia colher de sopa de pimenta calabresa, uma colher de sopa de caldo de galinha e uma colher de sopa de orégano, ok? A gente vai estar iniciando a massa. Eu primeiro preparo a massa, certo? Vou pra cá, eu vou colocar a farinha de trigo em 2 copos. O fermento. Meio fermento, tá? Eu não vou usar o fermento todo. Das 10 gramas eu vou usar meio fermento. Mexe, pessoal. Fermento ok. O sal. O açúcar. Vou puxar pra cá. Certo? Mexe novamente. O ovo e a água aos poucos, certo? Para quê? Para que eu não perca o tempo da massa. Água morna, tá bom, pessoal? Importante avisar vocês aí. Porque fria ela não ajuda a fermentar. E muito quente ela mata a fermentação, certo? Vou pôr um pouquinho aqui de canto. Vai mexer. Tem 200 ml de água, pessoal, mas eu não vou usar esses 200 ml, tá bom? Vou usar 100 ml. Aqui, ó. 100 ml. Certo? Vou pôr a farinha aqui. Na mesa. Vou pôr minha massa. Certo? Essa quantidade, pessoal, é equivalente para uma pizza, tá bom? Ó. E sova. Pode sovar. Tá grudando na mão? Põe mais farinha. Certo? Deixa eu passar aqui, ó. Tá pondo farinha, até desgrudando na mão. Pessoal, aqui é aproximadamente 5 minutos sovando, tá bom? Depois de 5 minutos eu mostro pra vocês. Ó, pessoal, 5 minutos sovando, ó. Ela já não gruda mais na minha mão, tá vendo? Ela cai, certo? Eu vou estar pondo farinha na minha mesa para que a massa não grude na mesa, tá bom? Vou estar fazendo bolinho, bolo, certo? Assim, ó. Ok? Vou estar cobrindo. Ó, com essa bandeja, certo? Vocês cubram o que você estiver em casa. Eu vou estar cobrindo com a bandeja ou você coloca dentro do forno, tá bom? Com um pano, tudo certinho, para quê? Para que ajude a crescer mais rápido, tá bom? Agora a gente vai pro preparo do recheio que é a berinjela. Deixa eu só lavar aqui rapidinho. Pra não ficar. Certo. Deixa eu ligar o fogo aqui. Pessoal, o cheddar, ó. Vou estar usando cheddar para a borda, ok? Ó, o bacon. A gente vai estar fritando o bacon primeiramente, certo? Ó.
um pouquinho de óleo. A gente vai colocar o bacon. Ó. Só um pouquinho de óleo, pessoal, porque o bacon solta óleo, senão se encharca o bacon. Jogar essa opção pra cá. Vamos deslocar tudo. Ok. Certo? Pessoal, o bacon eu vou deixar ele dourar, certo? Quando ele dá a dourada dele, eu volto pra gente estar prosseguindo com o recheio, ok? Ó, pessoal, já deu o ponto do bacon. Eu vou tirar um por um. Vou desligar o fogo, certo? Ó. Aqui pra não fazer barulho. Ó. Como é que fritou? Como é que ficou bom. Ficou bonito. Pessoal, não pode fritar muito, porque ele vai ir na pizza, né? Então ele vai assar. Se você fritar muito, ele vai ficar muito duro, aí na hora de assar vai ficar legal. Ó, tirei o bacon. Agora, vou pôr o bacon aqui na mesa. Aqui na mesa, certo? Volto aqui pra panela, que agora a gente vai iniciar a berinjela, tá bom? A berinjela a gente vai pôr o alho primeiro. Aquelas fatias de alho pra fritar primeiro, certo? Ó. Pode pôr. Deixa eu pegar uma cor. No óleo do bacon mesmo, pessoal, pra dar aquele gosto, sabe? Quando você frita o bacon, fica com um gosto do bacon. Então, a gente tá fazendo aqui pra que o bacon dê um gosto na berinjela. Dá uma manchada no fogo. Vou passar para esse fogo aqui, ó, pessoal. Hoje tá pegando uma cor, olha. Não sei se dá para vocês verem. Certo? Agora, vai acrescentar o pimentão, a cebola. Mexer. Lembrando, fogo baixo. Fogo sempre baixo, tá bom? Ó. Agora, galera, a berinjela. Berinjela, vou pegar. Vou colocar os poucos na mão pra não derrubar ela. Senão, derrubar ela no chão. Mexer, pessoal, ó. Caiu. Só mexer. Vou acrescentar o restante. Ó. Suficiente. Ficou duas berinjelas grandes, é o suficiente, tá bom? Sobrou um pouquinho ainda aqui. Com ela aqui toda. Acrescentar a pimenta calabresa, o orégano e o caldo de galinha aos poucos. O caldo de galinha eu vou pôr aqui um pouquinho. Vou tentar mexer aqui, ó. Sempre mexer. Deixa eu pegar uma colher um pouco mais forte. Colher um pouco mais forte, então na hora de mexer eu não tenho dificuldade, certo? Pessoal, o segredo aqui é mexer, tá bom? Mexer, mexer, mexer até ela refogar.
o restante no caldo de galinha. Certo? Vou ficar mexendo, pessoal. Para o vídeo não ficar muito longo, vou dar uma pausa nele, tá bom? Quando ela estiver quase no ponto, eu volto pra gente continuar o vídeo. Pessoal, eu fiquei mexendo sem acrescentar água, tá bom? Somente no fogo baixo. Mas eu fiquei mexendo. Você não pode simplesmente pôr aqui, tampar e largar a panela. Não pode, porque senão queima. Porque não tá pondo água e acaba queimando, ó. A consistência é assim. Deixa eu pegar um pra experimentar aqui. Ó. É essa, tá bom? Vou desligar o fogo. Vou pôr na minha travessa. Para esfriar, certo? Ó. Que show, hein? Mano, vai ficar muito top essa pizza. Ó. Certo, pessoal? Tampar aqui. Levar pra mesa, certo? E vou deixar aqui. Agora, o que eu vou precisar? Que a massa descanse, tá bom? O tempo da massa descansar, quando ela descansar, na hora que o Fabrinho fala o tempo que ela ficou pra gente estar assando nossas pizzas, tá bom? Já voltamos. Pronto, galera, depois de 2 horas a massa já tá no ponto. Deixa eu puxar pra cá, ó. Como ela cresceu, pessoal. Certo? Essa é a massa. Agora a gente vai abrir, pessoal, tá bom? Deixa eu colocar a farinha aqui na tábua. E vou abrir um pouco na mão. Certo? Eita, deixa eu... O aqui vai fazer barulho. E o resto... Vou abrir na mão até onde dá, ó. Certo? Ó. Tá vendo, pessoal? Tranquilo, ó, pra abrir na mão. Ok? Mais um pouquinho de farinha, certo? Agora, pessoal, vou acertar no rolo, tá bom? Pra quê? Pra que não fique um lado muito duro e nem um lado muito mole. Tá. Vem. Certo. Deixa eu pôr pra cá, certo? Ó. Na verdade, pra que não fique na hora de assar... Falei errado, perdoa. Falei errado. Na hora de assar, pra que não aconteça... De um lado ficar maior e o outro menor, pra não dar desigualdade, tá? Ó. Abrindo o bolo, certo? Vou virar novamente que essa parte tá grossa, tá vendo? Assim. Vamos lá. Ó. Bem facinho, pessoal. Tranquilo. Não precisa pré-aquecer o forno, tá bom? Porque a gente vai pré-assar a massa primeiro. Então, forno pré-aquecer não precisa. Ó. Certo? Ok. Fechou. Agora... É a borda, tá bom, pessoal? A borda é bem simples. Cheddar, o requeijão, a preferência de vocês, tá bom? Passa aqui. Ó. Certo? Deixa eu pôr pra cá. Ok. E dobra. Você pega, dobra, pega e dobra, tá vendo? Pode dobrar, tranquilo, ó, pega e dobra, dobrou, apertou, tá vendo? Aperta bem, pessoal, pra que não corra o risco, na hora que você estiver assando, que você pôr pra assar sua massa, não abrir a borda. Tá vendo? Mas acontece, pessoal, de abrir a borda. Sempre quando você vai tentar fazer as primeiras vezes uma pizza, acontece. Então, é só a gente ir praticando e praticando e praticando até a hora que a gente acerta. Mas acontece.
Ó, tá vendo? Aqui, ó. Se o cheddar gruda, não deixa grudar, o que acontece? A borda abre, tá bom? Pode acontecer que a borda abra aqui, tá bom? Ó, apertei aqui. Eu vou pegar essa forma, tá bom? Essa forma. E vou colocar ela aqui, ó. Minha pizza aqui, ó. Vou tentar acertar ela aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo acertar ela aqui de uma vez, assim, ó. Certo? Pra quê? Pra assar. Vou tentar dar uma acertada nela aqui mesmo, ó. Né? Dá uma puxada pra cá. Ok? Assim, pessoal. Certo? Vou levar ao forno. Antes vou dar aquela dobrada de sempre. Certo? Dá furar. Pessoal, é importante, muito importante que vocês furem, ó. Tá vendo, ó? Pode furar. Por quê? O furo, pessoal, ele ajuda que não entre ar. Que a massa não, na hora de assar, que a massa não fique cheia de bolha, sabe? Então, importante vocês furar, ó. Pode furar, tranquilo, ó. Fechou? Agora sim vai ao forno. Forno. Nessa grade aqui, tranquilo, tá bom? Vou ligar. Eu vou assar, pessoal, a 200 graus ela, tá bom? Porque ela tá nessa grade de baixo, então eu vou assar a 200 graus. Coloquei aqui. Ok? Certo, fechou. Assim que a nossa pizza estiver pré-assada, eu volto, ponho ela na mesa, recheio e termino de assar para a gente estar experimentando a nossa pizza. Pronto, pessoal, depois de 8 minutos a nossa pizza está pré-assada, deixa eu tirar ela do forno. Certo? Deixar ela para cá, colocar ela na mesa. Certo? Ok. Pessoal, olha o que eu vou fazer. Vou pôr essa grade aqui pra cima, certo? Vou fechar, tá bom? Deixa ligado enquanto eu recheio a massa, certo? Pessoal, tô usando aqui um molho. Molho caseiro. Esse molho a gente tem aqui no canal, tá bom? Só vocês dar uma olhadinha aí que a gente tem no canal. Show de bola esse molho, tá bom? Ó. Molho, esparrama molho, esparrama, ok, fechou o molho, certo, pessoal? Agora, essa ordem, o queijo. Queijo, você pode colocar queijo, ó, primeiro, certo? O queijo primeiro. Coloca bem aqui, ó, pra cobrir, tá vendo? Certo? A berinjela, pessoal. O prato principal é a berinjela, certo? Ó, berinjela, você põe, espalha. Põe, espalha, tá vendo? Pessoal, acredito eu que eu não vou usar tudo isso, tá bom? Toda essa berinjela aqui na pizza. Mas claro que eu vou comer ela aqui depois, que a gente gosta muito de coisa refogada, de legumes. De verdura refogada, então não vou usar tudo na pizza, mas eu vou comer depois, tá bom? Ó, tá vendo? Aqui, senão vai ficar muito pesada, fica uma pizza muito pesada. Aqui e tal. Certo? Certo.
Ó que show, pessoal. Deixa eu pegar pra cá. Certo? Acabei não usando tudo, tá vendo? O orégano é essencial, ó. Só um pouco de orégano, porque já tem orégano, que a gente pôs na berinjela, certo? O bacon eu vou pôr depois, tá bom? Agora, pessoal, tem um truque muito importante. Ó, vou mostrar pra vocês. Essa forma aqui, o que que eu faço? Pega essa forma, põe ela aqui, beleza? O que acontece, pessoal? Essa forma, ela ajuda aqui que a borda, com a borda, na hora que eu ponho aqui, tá vendo? Ó, na hora que eu ponho aqui, tá vendo? Certo? O que acontece? Com essa forma aqui, acontece que o vapor prensa a massa, tá vendo? Prensa a pizza. E ajude que a borda asse mais rápido, tá bom? E pega cor a borda, tá bom? Então esse é o truque da forma. Eu vou fechar aqui. E vou aumentar o grau. De 205 eu vou pôr a 250, tá bom? A 250. Quando a pizza estiver quase pronta, eu volto pra gente pôr o bacon e pôr no forno novamente para depois a gente encerrar de vez o vídeo, tá bom? Já voltamos. Pronto, pessoal, depois de 15 minutos, vou pegar aqui a nossa pizza, certo? Vou desligar o forno. Muito cuidado, pessoal. Vocês aí em casa, tá bom? Muito cuidado. Eu tô tomando o máximo cuidado que eu posso aqui. Ó. Vou pôr aqui em cima da mesa. Vou fechar o forno rapidão. Ok? Ok. Agora, pessoal, vou colocar o bacon. Fala a verdade, que show de bola, hein, velho? Olha isso, mano. Olha. Acertamos mais uma. Certo? Agora, pessoal, eu vou cortar para mostrar para vocês como é que ela ficou a crocância, ó. Ó. Olha, mano do céu. O queijo, velho. Com bacon, então. Com bacon, meu Deus. Certo? Deixa eu ver se eu consigo levantar aqui. Nossa senhora, hein? Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Mais uma super receita pro canal. Mais um sabor de pizza aí. A gente vai estar pondo toda semana um sabor de pizza diferente para estar compartilhando com vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixa o seu like, compartilha com seus amigos, se inscreva no canal e, por favor, não esquece de se ativar o sininho da notificação, tá bom? Fiquem todos na paz do Senhor Jesus Cristo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.